Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada! Hoje, nesta terça-feira, um friozinho, mas nós já estamos aquecendo o nosso coração na oração, na nossa fé e na nossa esperança em Jesus misericordioso. Hoje, 29 de junho de 2021, estamos na 13ª semana do tempo comum, dia de São Pedro e São Paulo apóstolos. Coloquemos eles na nossa intercessão, pedindo São Pedro e São Paulo apóstolos, rogai por nós. Hoje também a nossa reflexão de Santa Faustina está no 267 dos seus escritos e diz assim: quando reflito sobre a paixão de Cristo, consigo compreender claramente muitas coisas que antes não podia compreender. Quero ser semelhante a vós, Jesus, a vós crucificado, martirizado, humilhado. Jesus, imprime na minha alma e no meu coração a vossa própria humildade. Diário de Santa Faustina, 267. Santa Faustina queria conhecer a verdadeira humildade, aquela que vem de Jesus, aquela que vem do seu coração misericordioso. Como é bom nós querermos conhecer a Jesus, conhecer os mistérios que Jesus traz, mas acima de tudo conhecer seu amor, conhecer o que ele deseja de cada coração humano. Como é bom saber que Jesus nos ajuda a chegar a um estágio de conhecer aquilo que ele deseja para nós, para cada um de nós. Jesus é a nossa força, o nosso refúgio, a nossa fortaleza. E Jesus nos ensina cada dia a ser melhor. Muitas vezes nós pedimos, rezamos, refletimos, paramos para ouvir o que Jesus deseja e muitas vezes não entendemos o que quer dizer a nossa oração. A oração quer dizer que nós desejamos ser melhor. Cada vez que nós oramos, queremos ser melhores. Cada vez que oramos, queremos se achegar mais próximo ao coração de Jesus. Queremos entender realmente o que é o amor de Jesus por cada um de nós e confiar que podemos e queremos nos santificar a cada dia. Santa Faustina, ela entendeu muito bem isso e ela já dizia que ela refletia sobre a paixão de Cristo. Refletir sobre a paixão de Cristo é refletir sobre aquilo que Jesus faz na nossa vida, a reflexão da salvação. A história da salvação está na paixão de Cristo. Cristo que se doa a cada um de nós. Mas, acima de tudo, ele se faz pequeno diante de nós para se fazer grande e vitorioso, não só na cruz, quando ele doa sua própria vida, mas na sua ressurreição. Jesus que ressuscita e morre e ressuscita por amor a nós. Essas duas coisas Jesus fez não porque o mataram, mas porque ele se entregou e depois ele retornou a nós. Ele retornou com a sua divindade, com a sua grandeza, com o seu amor, mas acima de tudo com a sua misericórdia. Jesus misericordioso, ele quis mostrar a cada um de nós a humildade na cruz quando ele se entrega. Ele diz: perdoa-lhes, ó Pai, porque eles não sabem o que fazem. Jesus perdoa a cada um de nós, até mesmo aqueles que o mataram, que o crucificaram. E muitas vezes nós também desejamos esse coração, mas na nossa humanidade somos frágeis, somos pequenos, mas diante de Jesus tudo podemos. Então, se você deseja perdoar alguém, se você deseja colocar alguém que te magoou na oração, alguém que feriu o seu coração, alguém que deixou cicatrizes na sua história, coloque agora para Jesus misericordioso.
e diz para ele: Jesus, eu preciso amá-lo. Jesus, eu quero entender, quero conhecer melhor o seu coração e eu quero, acima de tudo, aprender a amar, a perdoar, aprender a sua humildade. Isso já é nosso começo de oração. Já é dizer para Jesus aquilo que a nossa alma deseja, que muitas vezes nós não conseguimos fazer, mas com a força e com a graça e com a coragem de se decidir pelo perdão, pela oração, Jesus nos ajuda. E com certeza Ele vai nos ajudar a perdoar, a compreender, a acolher o outro. Que Jesus misericordioso nos ensine a verdadeira humildade. Muito obrigada, Jesus. Você já pode ir agradecendo e dizer: Jesus, eu confio na sua insondável e infinita misericórdia. Coloquemos os nossos pedidos que já chegaram até nós, a dona Kellen Cristina, do Residencial Flamingo, ela que agradece pela sua família, pela misericórdia de Deus nas suas finanças. Olha que coisa boa, já agradecendo tudo aquilo que Jesus misericordioso está fazendo na sua família e nas suas finanças. Coloquemos também a oração de Lúcia Flávia, do Itamaracá. Ela pede por Clodomiro, Lissandra e Lívia. Coloquemos a oração também e os pedidos da Joelma do Tarumã. Pede pela família Amorim, pela família da dona Nota do Tarumã, pela família Rezeque do São Francisco, pela doutora Cláudia do Carandá Bosque, pelo senhor Sotero e também pela Neuza, Joana, Darcy, Arthur e Nájila. Também por dona Zoraide de Naviraí, MS. Coloquemos em oração todos os pedidos do Adriano de Jesus Andrade, ele que é da Vila Alba, ele já pede aqui pelo dom da sua vida, também pela sua dor de cabeça, em ação de graças pelo aniversário do seu primo, João Pereira Lopes, e também pela saúde da sua mãe Yolanda, da sua irmã Lauane, sobrinhos Leonardo e Gabriel, também pela dona Elza, Estigarriba e família, Otaciane e família, Anilza Martins e família, pelo padre Jair Máximo, pelo padre Miro, pela Catarina Echeverri e família, pela dona Rosa Cação e família, por todos da Milícia da Imaculada e também pelo descanso eterno do seu avô, João Pereira Lopes, e seu pai, Valdir Andrade. Coloquemos em oração também os pedidos da dona Elza da Planalto. Ela pede pelas suas vistas, pela saúde, também pela viagem dos seus filhos e netos e proteção de toda a família, pelo Adriano de Jesus Andrade e pela dona Yolanda e por todos da Imaculada. A Cristina do Monte Castelo agradece a melhora da saúde do seu Januário. Também a Margarete da Planalto pede proteção para sua mãe, filhos, netos e familiares, e por todos que necessitam de oração. O senhor Wilson, ele pede pelo filho Wanderson Barros Lima. A Suelen pede pela recuperação de saúde do acidente do seu pai, José Carlos Pereira dos Santos. Também coloquemos a Maísa Santana Del Montes. Ela pede pela saúde de Maicon William Del Montes dos Santos, que está internado em São José do Rio Preto, aliás, em Ribeirão Preto. E Paulo Bernardes dos Santos e todos da comunidade São Felipe, São Tiago e pelos que necessitam de oração, por todos da TV Imaculada. A Margarete Leguizanoni, também do Estrela do Sul. Ela pede pela cura da filha Vânia Leguizamon, que está na UTI. E a Deidâmia, do Monte Castelo, pede pela saúde da sua família e Gabriel, Gilmar, Silva e todos da família. Também a Maria Auxiliadora pede pela saúde e livramento, pelo Lucas Rodrigues, Daniel Henrique, Franciane, Lorena, Israel, Milena de Oliveira. Também o Ademir do Leite Cardoso, lá do Jardim Anápolis, pede pela saúde e finanças dele e da esposa Matilde Brandão Cardoso. A Janaína do Centro pede pela sua família, suas intenções em particular e por todos os doentes da Covid.
Também a Tânia, Tânia Terezinha do Silvia Regina. Ela pede pela cura da Vânia Leguizamão, que está na UTI, pela sua família e por todos que estão passando a mesma situação. Coloquemos em oração também a dona Clemilda. Ela pede pela saúde do filho Cláudio Henrique Barbosa de Souza. Fátima, do Universitária 2, que pede pela alma do pai Amadeu, por Aldi Ingrid de Indianara e Anne Celeste, amigos e familiares. E também pela saúde do Edson Sanabria e a sua mãe Aide, pela Rosa de França dos Anjos e família, pela Neuzinha Picolim e família. Também por Isabel e família da Colônia Paraguaia, que pede pela saúde do senhor Wilson Barros de Oliveira e por todos que necessitam de oração. Juntos vamos rezar por esses pedidos que estão aqui e também por todos aqueles que estão no seu coração. Você já coloca as suas intenções e juntos vamos rezar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Divino, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Nos voltemos então ao quadro de Jesus misericordioso e juntos rezemos: Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Vamos então fazer a nossa oração final, dizendo: ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmureçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que esse momento de oração sirva de força, de confiança para o seu coração. Não sei o que você vive no dia de hoje, mas que Jesus misericordioso possa te alcançar. Não desista de amar, não desista de compreender, mas acima de tudo, não desista da oração. A oração é aquilo que nos faz melhor a cada dia. Que esse momento possa fazer grandes graças e bênçãos na tua família, na tua vida. E hoje, dia 29, então, último dia já está chegando da campanha extra. Amanhã é o último dia que você pode fazer a sua doação na campanha extra para nos ajudar nesse mês de junho. Toda a doação da campanha extra tem patrocinado esses momentos maravilhosos de oração, esses momentos em que nós possamos ficar mais próximos, mais juntinhos, porque diante da pandemia, quantas pessoas não vão à igreja, quantas pessoas não conseguem fazer o seu momento de oração, e nós estamos aqui para rezar juntinhos com você e por você, porque você tem nos ajudado a evangelizar. A sua doação nos ajuda a ir mais longe. Então, continue fazendo a sua doação na campanha extra. Ama e isso é tudo. O amor nos faz crescer. Quando nós dividimos o amor, nós fazemos muitas pessoas felizes. E além de fazer felizes, nós estamos dando a ela algo que ninguém pode roubar, né? O amor é uma coisa que não se rouba, mas o amor dividido, ele se fortalece e ele se multiplica. E é isso que nós queremos, que você continue multiplicando o amor que há no seu coração e também o amor de Jesus a vários corações. Muito obrigada, que Deus abençoe você, fique com Deus e salve Maria Imaculada.